Parte 6. Acordei no banco da frente e o sol nascendo pela janela. O autocarro estava vazio, parado na minha paragem. Desci em silêncio, mas quando olhei para o vidro retrovisor, vi meu reflexo com capuz, sem rosto. Na rádio a voz repetia: próximo passageiro, confirmado. E o autocarro fechou as portas, arrancando com as luzes piscando. Agora sou eu que espero, sempre o último passageiro.